Olha que laço lindo que você vai fazer utilizando os moldes da apostila. Com a fita da marca Progresso, eu vou fazer essa tiara maravilhosa. Tô colocando a fita aí no molde. Essa fita tem 2 centímetros de largura. Prende com o bico de pato e aí é só costurar. De forma fácil e rápida, você vai fazer vários laços iguaizinhos, não vai ficar torto, vai acelerar o processo de fabricação. E aí, no final do mês, você vai aumentar as suas vendas, porque vai ter muito produto pronto à entrega. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link para você adquirir essas apostilas com um preço maravilhoso. Se comprar as 2 edições, a primeira e a segunda, tem desconto. O link está aí na descrição, é só clicar e comprar através do site da Hotmart, que é super seguro. Aí eu estou selando as pontinhas do spike e é só passar todas as fitinhas na agulha e juntar, fazer o nozinho, colocar a parte de cima e agora já está quase pronto. Estou acertando aí as pontinhas para ficar com o tamanho aí padronizado e utilizando a cola de silicone, quer dizer, a cola quente de silicone da Tech Bond, eu vou aplicar aí para firmar. E agora, com a fita de 1 centímetro de largura, eu vou fazer 3 voltinhas. Estou utilizando vários tons de fita, mas você pode usar todas as fitas da mesma cor e do mesmo tom. Já está quase pronto. Utilizei a cola T6000 para colar o chaton e agora com spray de cabelo é só aplicar para deixar o laço bem rígido e aí aumentar assim a durabilidade. Coloca aí um pote grande para ele secar sem amassar e já tá pronto para você vender, presentear ou então a sua princesa com certeza vai amar esse lacinho. Deixa aí o seu like, seu comentário, compartilhe o vídeo com as amigas. Em breve tem mais passo a passo com o conteúdo das apostilas. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!